Estava o joelho para aliviar. E porra! E outra perna, ó. Acorda! Vai! Costurar? Vou. Foda, eu não consigo descansar aqui. Relaxa, pensa nisso não. Vai, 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 vai. Vai até onde dá. Vai lá, vai até onde dá. Não vai. Vai lá. Já traz o pé e vai. Isso aí mesmo. Usa aí. Cruza, junta a mão. Força, força. Segura aí, meu. Vai, junta a mão, junta. Acredita. Isso. Joga o pé na meia lua. Boa. Vai pra outro. Juntou. Não para não agora. Juntou e já sobe o pé no bico. Beleza. Pra passar a última. É cruel. Eu lembro você aqui. Chega, né? Fala, puta que. E tá perto ainda, né? Você não tem o. Você olha ali e fala, puta que pariu. E pra puxar a outra. Ah, foi legal, mano. Aí, ó, tá vendo? É, tirando o finalzinho com uma queda. Tá vendo aquele. Sabe aquele pé que é meio de lado, que demorou pra você botar? Sim. Subi então, mais rápido o pé ali. É, que na hora que monta, eu olhei e não ajuda não. Quer fazer a sequência de novo? Putz, sei lá. Daí, faz a sequência daí até o fim, sem costurar. Só pra boa! Hã? Aí, tá vendo como é bom soltar a perna, hein? Sobe o pé. Vai lá, vai pra outra. Não pensa não. É assim mesmo. Na merda. Na merda é foda. Isso. Puxada. Aí, boa. Boa. É isso mesmo. Vai ficar...